E aí, pessoal, aqui é o Marcelo da Super Game, tá aqui, vamos falar, vocês estão bem? Deixa eu me ajeitar aqui, né? Galera, vamos continuar com o nosso Sea of Stars. Primeiramente, eu quero agradecer a todo mundo que está acompanhando, eu quero agradecer também a vários colegas meus que estão me ajudando aqui, que tive um problema esses tempos atrás, estou tentando me restabelecer, mas isso não é o problema para vocês. A ideia aqui é a gente zerar esse jogo que tá muito interessante, tá gostoso e vamos continuar. Lembrando que segue a gente aqui, Super Game Toy, tudo junto aqui no Twitch, lá no YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, o que vocês quiserem. O importante é seguir, dar um like, principalmente aqui no Twitch e lá no YouTube, que a gente agradece muito, certo? Galera, a gente foi para um outro oásis, certo? Um outro lugar. Então, enquanto eu coloco aqui para carregar, deixa eu colocar aqui meus esqueminhas do chat para que possamos, né, conversar aqui. É rapidinho. É rapidinho. Nossa, tem muito trequinho que tem que ficar clicando, né? Fala sério. Fala sério. Só e eu demoro uns 2 minutinhos para começar. Mas galera, a gente estava aqui nesse e eu vou te falar. Creio eu que estamos indo para o final dessa história. Ou não? Porque acabei de chegar num mundo novo, tem um mapa novo e eu acabei de descobrir que um membro da equipe é um ciborgue. Mano, vocês têm noção? Ciborgue. Eles estão mexendo. Tá mexendo. Um delayzinho, mas tá indo. Vamos lá. Aquele esquema de sempre, né? Servezinho. Certo. Aqui. Só uma atualizada aqui na página dos chats e vamos lá. Descansada básica. Certo. E a gente não entra. Não tem lugar nenhum. Vamos vir aqui. Tá trancado, mas acho que dá pra entrar pelo teto. Então, se a gente pular. As caixas são diferentes. Receita. Vamos entrar aqui. Um botão aqui. Beleza.
Eu tenho que acertar exatamente aquele fúria. Mais um. Aí, maluco, a gente vai. Eu já vi o poder dele, eu quero ver o poder dela. Que isso? Tchau. Trocar você. Imagina. É ela que tá aqui. Ah, só porque foi no Max. Ah, não, não é. Não é no Max. É o outro. Vacilei, vacilei. Foi mal. Foi mal. Baú aqui, baú tem que ser aberto. Eu acho que é da Serai, vamos lá. Lá então, salva sempre, salva e o livrinho, salva. Acho que tem um dispositivo que se encaixa aqui. Um que se encaixa aqui. Eu preciso do cartão. E se eu apertar aqui também? Use 20 para manusear. Então, a gente escolhe como fazer isso. Mas eu quero ser detectado. Isso que é importante. Né?
potência. Preciso apertar o botão nos momentos certos. Chupa essa, Zeruela. Dali. Eu acho que tinha essa gavetinha lá do outro lado. Eu quero aqui dentro. Vamos fazer um super hiper mega iblux absolar. Toma o sol aí pra vocês. Posso ver essa. Vamos subir o neve. Ataque. Mais desse, mais esse. Vamos lá, será? Peraí que meu olho coçou. Mais esse. Ataque mágico. Ataque mágico. Vamos lá. Aí os chips. Impressora de bateria Cybermalha sem componentes. Um disco do projeto. Um cyber minério e uma fonte de energia. Vamos lá então.
entendi não, mas vamos ver aqui. Mas eu usei esse carvalho. Legal, três entradas. Ah, um pouco porrada, acabei de subir de novo, né? Muito sem graça se não ir com porrada. Habilidades. Vamos lá. Tô protegendo o amiguinho, né? Tirando rapá, aperta as canhas. Dispensador da fonte de energia ativo. Insira a placa chapeada. Coisa aqui que não é aqui, eu só limpei a sala. Será que tá aqui? Dagas, agora é Space. Cadê? Eu preciso estar ali. Placa chapeada. Agora vem aqui. Primeiro retira a fonte de energia finalizada. Fonte de energia. Agora a gente vai para um de meus. A terceira e última porta. Ei. O que a gente quer? Treta. Vamos acabar com isso de uma vez. Pena.
Oh, chato isso já, hein? Esse negócio. Palhaço. Moeda. Sashimi. Disco do projeto. Eggs, vamos voltar. Pegar esse troço e vamos colocar ele aqui. Vamos ir na porta da direita. Vamos que pau. Ah, nem para me pegar você trata. Coletada master. Tem escudinha. Proteger. Carne. Vamos subir aqui. Um painel perto aqui. Pra isso. E aí? Só para dar um tiro num troço. Vamos abrir a passagem então. Minério. Eu acho que eu já tenho tudo que eu preciso. Vamos descer. Descansar só para recuperar aquela energiazinha. Salvamento básico.
Vamos lá então. Já tô com tudo. Bateria de Cybermalha protegida para a sala de elevador. Use o guincho para manusear com segurança. Tá, então, né? Vamos lá. Elevador tipo, vamos ver então. Elevador está ativo. Saindo da fábrica. Para onde a gente vai? Primeiro aquela pescadinha, aquela pescadela, devagar. O que temos aqui? Nada. Aqui vim primeiro tá valendo. Ah, não. Muito apavorado. Isso aqui. Ajuda tio, ajuda tio. Você pescou uma fortaleza. Quem é você? Que é isso? Você pescou uma esponja de silício. E agora? Bravo, hein? Boa. Ah, danado. Deixa eu ver o que é aqui. Cofrinho. É um meio gorduchinho. Você. Ermitão, é, men. E agora o outro? Eu acho que é você. Tomara. Não. Ali, ó. Só tem um, eu acho. Oxi. Peguei o bicho. Eu acho que tá completa a lista. Sem querer eu peguei. Tem uma caixa aqui.
Tem ali, meu. Como é que eu pego? Como é que eu pego uma cancha? Será que pega todos os peixes? Fazer um teste. Caiu na minha, hein, velho. Beleza, vem aqui. Quero pegar todos para ver se eu pego aquela coxa. Vem aqui. Nada. Isso, é uma bela dona de pimenta. Vai, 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 vai. Tem que ser o Chaves de novo. Aí. Já era. Vamos ver a minha teoria. Não. Então, próxima vez eu vou fazer só isso mesmo. Ou eu tenho que ver a placa de novo? Vamos ver a placa. Ah! Que bom! Agora é só fazer isso. Conjunto de dados. Itens, chave, xixi, Bom, pelo menos eu peguei alguma espécie de chave, né?
Atualizado aqui, galera. Vamos para aqui. Entrar aí, essa. Então, vamos fazer isso aqui primeiro. Não é um deserto para se perder. Vamos zerar uma coisa aqui. Sair disso aqui. Depois eu subo aqui. Também não é aqui. Olhando por cima. Eu tenho que descer. Nossa, que chato, velho. Caveira. Vamos lá. Temos essa caveira.
Ai, meu saco. Primeiro aqui. Já tá ficando chato. Vamos lá. Como é que eu acho aquela pedra lá? Ajudas universitárias. Quem foi que conseguiu passar essa porcaria, esse labirinto? Não tem tempo. Olha lá. Sempre tem alguém que consegue. Se eu conseguir, eu falo quem foi. Vem pra cá primeiro. Depois pra cá. Depois pra cá. Depois no meio de novo. E cheguemos. Galera, peguei aqui a dica com toalha nerd. Vou me inscrever no canal dele. O cara é bom. Vamos lá. Tudo tem direito aqui. Minério. Coisinhas, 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 coisinhas. Mais. Bloco de pergunta. Coisinha, coisinha, coisinha. Eita, eu acho que eu fiz besteira, mas vamos salvar aqui. Certo. Tem algum lugar pra ir aqui? Não. Vamos salvar? Não, quero só descansar.
E agora? Tem alguma coisa, tinha mais uma coisa. Mais uma coisa. Ainda vem para cá. Que merda que eu fiz aqui. Depois a gente vai para cima. Depois a gente vem para colher. Meu, que treta vem nesse lugar, velho. A gente vai para cima. Segui o cara rápido demais. Deixa eu voltar aqui até onde ele. Ele veio pra cá. Depois ele veio pra cá. Depois ele veio para cá. Na teoria, você passa pelo meio ali e chegou. Certo. E aí? Tá faltando coisa aqui, né?
Não é aqui que eu tenho que ir, pelo jeito. Bosta, fui num lugar que não é. Bom, acabei pegando as coisas, mas o que eu percebi, galera, é que lá naquele lugar vai ter um negocinho no centro que vai te indicar onde você vai. Pelo que eu percebi. Mas vamos lá. Mano, quero jogar. Será que tem lugar de jogar aqui? Vamos ver que horas são, que daqui a pouco tem que sair, gente. Ah, mais um tempinho ainda. É, man. Você joga? Poxa, eu queria que tivesse um jeito de não ligar o pessoal até que. Só será aí. E eu que ando, temos força, mas não. Sei lutar. Rodas, é? Parece ser um jogo divertido. É, mesmo. Não tem rodas aqui, galera. Vamos lá. Não entra. Não tem rodas aqui, gente. Pelo jeito. Você, cara, triste, nada também. Garotinho, ainda vejo você. Nossa, são tudo cyber esses caras. Pudim. Você vende aí mesmo? Comprar, tem nada. Nem por nada. E aqui? Aqui já tem, né? Aqui já tem. Já vende logo. Ó. Claro. Deixa eu ver. Um implante para Serai que subtrai uma estrela de aliados nocauteados. Não preciso vender algo sobre talente.
Avatar, né? Vamos aqui. Vídeo. Vale ter andado aqui, galera. Você tem algo? Não. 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 Um trequinho ali. Bom dia, será? E que pessoa jornada para outros mundos em busca de regueiros, guerreiros do solstício foi bem sucedido. Chance de êxito aumentada. Qual é a situação? Lua ainda submersa, Sol ainda não destruído pelos nuvens. Trashman ainda habita o castelo que está fora de alcance. Ameaça aqui, residente do pavor. Algum evento recente? Atividade Trashman detectada há alguns dias. Conhecer fez uma breve visita a outro mundo e retornou com uma nova serva monstruosa chamada Elis Darelli. Não é recomendado um confronto com a ação recomendada é derrotar o evidente pavor com o guerreiro suco. Ação necessária recomendada dirige-se à base do céu para dissipar luz e reunir sol e lua. Mas como chega lá? O relatório, análise, deixa eu ver, ah, tá aqui. Fastidão celulosa, prosseguir na sua ausência. E? Dizer pra você, tem que passar os artigos de sobre os mortos de um pouco esquecido. Propostamente construtores da rede de velosfera. Talvez saiba como reativar esse ponto. A análise dos trilhos e rampas confirmam que a rede de velosfera é uma possível volta para a base do céu. Ações recomendadas: seguir a sonda através da partidão da celuleia e investigar o final. Chance de êxito pequena. Pelo menos temos uma pista. Presença confirmada dos servos da rainha de outrora. Confronto provavelmente inevitável. Tudo bem, ele sabe onde está. Sonda calibrada, bits rápidos indicarão objetos revelantes. Boa sorte. Ganhei uma sonda. Na vacina cela. Seria possível que ele realmente esteja lá? É. Ainda vivas? Mais uma coisa, Cedric. Sim? Quero que eles vejam que vamos enfrentar. A residente do pavor? Mostra eles. Eles passaram já. Ah, essas ceninhas assim é da hora. Mano, vem nem mente, filho. Vem nem mente, bichão aí. Vou detonar. Seu povo, não, é um povo gigante mesmo. Vamos acabar com esse monstro. Guerreiro do solstício demora seu envolvimento emocional. Pode prejudicar o desempenho. Ação recomendada: respirar.
Não se preocupe com a gente, esse monstro vai vir só. Ação recomendada é respirar. Ai, valeu, valeu, valeu. Primeira lua tem que voltar a brilhar. Vocês dois precisam estar no auge do poder. Abaixo de um cérebro fica a leste espertinho. Seja lá o que encontrarmos lá, tomara que possa ajudar. Kicks. Podem ir, eu quero conversar com o Cedric. Alcanço vocês depois. Terminal de decodificação, conjunto de dados. Decodificação impossível sem mais conjunto de dados. Só recomendo deixar o conjunto de dados. É, o que eu vou tentar fazer. Vamos ver estrelinha? Sempre confira estrelinha, gente. Vou acabar essa estrelinha. Que precisa. Tá vendo isso aí, galera? É isso. Você desencava monstros, caramba. Estilo esse bicho.
Vamos terminar com golpe ninjístico, vai. Achei. Agora, hein? Fica mais um lugarzinho. Não. Eu gosto reunidinho.
Esse escudo não acaba, não, meu. Fala sério. Desce aqui. Então, meu amigo, o cara foi bom que ele colocou lá os caras apavorados que nem eu. Vai caçando essa porcaria. Mas você tem que ter aquele bichinho ali primeiro. Aquele dronezinho ali pra te ajudar, tá ligado? Porque aí fica mais fácil a vida do cidada. Cidadão. Não tem ninguém. Opa! Mais um reverso. Será? Até detectou alguma coisa, temos que encontrar. Vila dos Perdidos. Construiu esse lugar. Sério? Aqui costumava ser uma das oficinas dele. Essa cúpula, estamos num reservatório de almas. Ah, por quê? Os espíritos dele deixaram por este momento. Poção todos. Essa poção vai anular a maldição de ocultação. Quem quiser continuar o culto deve desviar o olhar agora. Deu certo. Eu tô te vendo. Tá acontecendo aqui? Outro experimento cruel. Não sabia que a cor andava manipulando almas, mas separado dos serviços do próprio corpo. Então eles escondem a prova e os deixa vagando aqui pra sempre. Meu amigo é covarde. Esse pessoal deve saber que eu posso ajudar. Vamos perguntar. Começar por você. Eles vão tentar entrar na oficina. Vocês sabem que tem algo muito perigoso lá dentro, não é? Tá. Você não ajudou em nada. Uf, não sei por que eu fui olhar. Então, não leva, né? Preciso de algo de uma jornada adiante. Parece que vem de coisa bastante. Vamos fazer esse troço aqui. O que
preciso vender. Fruta. Pêssego. Beleza, agora dá para comprar. Não sei para que isso vai servir lá na frente, mas tá comprado. Aquele que não fez cobrar, ele não está bem. Aqui eu já falei com vocês. Eu vi algo correndo em direção à saída. Não sabe que estamos presos aqui? O curso. Vamos ver. O cara falou, tá aqui embaixo. Vamos fazer isso. O Marco do Povo Esquecido sabe muitas coisas. Quem é você? Eu me chamo Fer. Ah, eu acho que ele é o... Sabe alguma coisa sobre a base do céu? Ei, meu povo, lembra quando aquele lugar foi construído, quando ainda tínhamos formas físicas? Desde que a rota de acesso ficou inativada, depois que a base do céu foi corrompida para criar as nuvens. Corrompida? É, foi o primeiro passo para o colapso do nosso mundo. Quer dizer que a base do céu foi projetada para fins nefastos? Ah não, ela servia para regular o clima e manter o nosso planeta fértil. Era lindo. A máquina maligna ocupou a base do céu e acabou corrompendo o núcleo da IA. É o criador dos ciborgues. Ele se chamava Catalisador. Então é lá onde eu encontro o miserável. Você lembra? Pensamos que pagasse seus memórias. Só nos lembramos do nome dele. Será, hein? Tá tudo bem. Só mais um motivo para ir até a base do céu. A rede dos Velosferas é o único caminho. Você sabe como restaurar a energia? Sei, quando vimos que nosso mundo estava condenado, criamos um sistema de emergencial. Entre nos pináculos sacrosantos. Nome estranho, ele se esconde bem à vista. Parece um bicho, sei lá. Um titã feito de pedra e metal que ergue um bloco gigante. Se as travas forem desativadas, ele vai soltar o bloco e restaurar toda a energia. Despedida para ele. É a forma mais primitiva de bateria. Que só contém energia suficiente para possibilitar o último recurso do nosso mundo. Nós o chamamos de Astritai. Mas a entrada final de Safrão está selada, meu povo, já tem tudo e tudo. Você é fácil de romper para quem sabe como fazer. Você nos deixa entrar? Claro. Desde que descubra um jeito de me levar para lá. Como assim? Esse aqui sabe responder. Espera, o povo deles estão presos aqui. Essa cúpula é a única coisa que os impede de desaparecer por completo. Como eu disse, eu ajudo, mas vocês precisam me levar pra lá. Eu também quero lutar junto com eles.
Amigo, você é um bom alquimista. Até que sou. Pode fazer isso? Vidro, vidro. Uma última tentativa, talvez. Você compreende mesmo o que está me pedindo. Sim, em meio de lutar e ajudar a reconquistar o meu mundo. O procedimento é irreversível. Eu compreendo. Eu preciso de certos instrumentos, mas o meu código me impede de invadir a oficina do Ivo. Se puder abrir a porta, eu farei isso. Ai, não vai escapar dessa. Chato, né? Eu coloquei o bagulho lá no cantão pra não ter problema. E ainda não aparece esse negócio aí. Pede que estou enviando uma imagem 3D. Não precisa receber a trava complexa da porta. Pode criar uma chave. Afirmativo. Ótimo, vou mandar a sonda ir buscar. E agora é esperar. Sua vida, acho que nem consigo imaginar um período tão longo. Eu entendi corretamente, você e Valerie estão nesse caminho também. Eu? Um dia de cada vez. Eu tenho muito o que aprender sobre o combate. Acredito que podemos ensinar algo um ao outro. Eu não posso ligar, teria conseguido fazer o GG. Com certeza. Desculpa, olha, eu não quis. Ah, tá tudo bem. Sabe, a chave pensou em ir no seu negativo aqui. Uma hora passada. Mas não é assim que funciona. Ele tá sempre lá. Então não é que tenha algo que posso dizer que subitamente me faça pensar nele. Às vezes eu fico muito triste, outras vezes eu fico sorrindo e relembrando coisas felizes. É como os alienígenas, ele sempre está com a gente, de certa forma. E acho que estou começando a perceber que isso significa que tenho sorte de ter tido alguém tão querido na minha vida. Vamos parar de conversa, vamos logo? Isso faz sentido? Ah, sim. Obrigado, valeu. Isso me ajuda também. Eu vi a cara do Garcia, a melhor coisa do dia sem mim, será que... Eita, que enfim, fala sério. Eu tô ficando cansado aqui. Cansado. Prontos. Viva lá, cara. A abominação que nos torturou ainda está nesse lugar. Nós quisemos isso. Deixa eu parar essa. Não quebra. Não quebra, não quebra. Não quebra. É que fala, né, mano? Antes que eu me esqueça. Amanhã fria. Esse aqui é onde eu fui mantido por todos aqueles anos. Esse aqui. Hector, finalmente eu vou vingar você. O monstro está logo adiante. É bom que sejam preparados.
com nós, né? Chefe com nós. Vamos aqui. Descansar. Quanto tempo faz que nós estamos aqui? 1 hora e meia. Se é bom, se é bom. Salva. Vamos subir, vamos arrepiar com esse bicho. Nossa, que bizarro, velho. Me acomodar melhor. Esse é o operador. Me parece negativo. Cuidado, as máquinas podem andar. Tá se mexendo, se prepara. Você disse, então. Boa. É assim que eu gosto, né? Merda. Vamos ver, vamos ver. Boa. Relaxa. Relaxa, senão não cai. Ah, só foi boa, velho. Nossa. Vai acabar com isso, a lua aqui, ó.
Vamos ver como é que é. Que da hora, velho. O do sol é mais bonito, mas isso é da hora também. Top, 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 top. Ai, ele tava na penha, palhaço. Ufa, o bom tem uns lugares dessa coisa. Acho que você sabia. Desconheço esse mundo. Queria poder dizer o mesmo dos métodos dela. A bancada fica logo adiante, melhor irmos logo. Isso vai servir. Vidro vivo só se materializa para uma alma dotada de determinação inabalável. Pela última vez, tem certeza absoluta de que é isso que você quer? Então me siga. Não vai fazer isso pra mim. Tá, mas como vou saber quando chegou a hora? É só acompanhar, somente você que eles podem entrar no portal. Eu compreendo. Deu certo. Posso sentir. O vidro é material frágil. Eu vinculei as propriedades vivas dele à sua mente. Você sempre deve ter um propósito, pois esse receptáculo só existe pela força da sua determinação. Então, sou invencível. Obrigado por me dar uma nova forma física grande e alquimista. Foi só que eu desejei ter de um reconquistar o meu mundo. Aos pináculos sacrossantos, então. Podemos nos orientar. Certamente. Os cultistas fantásticos não vão tolerar invasores, mas estão ansiosos para testar a minha nova forma. A gente vai enfrentar tudo que vier. Mal posso esperar para lutar junto com vocês. Os pináculos ficam no canto a noroeste. Vamos ver. Vamos lá, Fer! Vamos ver como é que você vai se sair, man.
Por aqui mesmo. Vamos descansar. Habilidades costumeiras, não interessa, aumenta 15% de chance de morte vivo, também não, aumenta 10% de volume de golpes bloqueados sincronizados. Ataques normais curam 15%. Isso aqui gera pontos de combo 10% mais rápido, mostra o prejuízo do combate. Esse aqui. Tá equipadinho, fiote. Tá equipadinho. Lua ali, ó. Vamos fazer um tour. Senhor dos Anéis, olha o Sauro ali. É, parece um satélite. Isso me lembrou Horizon Zero Dawn. Beleza, vamos ver o mapa. Só falta o meio agora. E eu vou ali. Um negócio que me interessa aqui. Não tem como entrar. Não me interessa mais. Vamos ver o que temos aqui. Vamos salvar. Pináculo
400 faz tempo, tanto tempo. Tenho que determinar a frequência da guarda. Interessante. Só que eu fosse mais jovem que você. Olha que besta, você entende incorretamente, você nunca visitou esse mundo antes. Devo te alertar sobre os cultistas, as origens deles. A gente enfrenta o que vier pela frente, não tem outra opção. Sigamos adiante então. Nada aqui. Tem um cara bom aí pra gente fazer um teste de sua força, maninho. Não, né? Vários. Forte. Tem habilidade aí. Dano contundente, arcano moderado, a único alvo. Então vamos ver, né? Interessante. Caraca, 6.000, vocês viram? Ele usa várias formas, eu gostei. Ai, não deu tempo. Tá com pouca. Vamos ver.
Boa. Isso, tem alguma coisa aqui? Não. Ninguém olha pra cima. Abstark, vocês vão causar. Você realmente deixou seu acontecer alguma coisa? O grupo não é de fato conseguiu romper o selo, entendeu? Usou a magia do cão. Que? Mas como? Mas disseram que eles não podiam mais sair da cúpula. Eu mesmo tinha uma espécie de corpo de vida. É o Pato Donald agora nesse negócio? Oxi! Que porra é essa? Tá ficando interessante. É. Acho que eu tava morrendo. De jeito nenhum, eles com uma armadilha talvez. Minhas vidas só que seriam preferíveis. Inaceitável do código de desativamento que qualquer um pode. Então. Silêncio! Triunvirato da Eminência. Reino absoluto e eu abstrato sobre. Não use me questionar. Eu peço desculpa, meu denominador. Racha, cuide dos intrusos. Com um prazer. Olha a foto do Donut. Descansa primeiro. Galera, vou salvar aqui, certo? Nesta região. Porque eu tenho que dar uma saída e talvez lá por umas 10, 10 e meia eu consiga voltar e a gente joga de novo, certo? Eu tô animado, o jogo deu uma reviravolta. Temos 24 horas de jogo. Tá bom, com um joguinho assim tá bom. Tem hora que eu faço 120 horas de jogo que eu fico jogando eternamente. Mas o que importa é que o jogo tá gostoso. Tamo com um personagem novo. Pena que o Gar morreu, não sei se ele vai voltar porque eu não vi nenhum vídeo na internet sobre isso e eu tô só literalmente jogando uma vez ou outra, eu pego e vou faço aquela cabacice de tentar achar alguma coisa que fique perdido. Mas era só ver o mapa, beleza? Galera, aqui é Marcelo Super Game Toy. Não se esquece de seguir a gente aqui no Twitch, se inscreve lá no YouTube, dá aquela força, deixa aquele like, faça um comentário só no fim. E ajuda a gente aí. Se você falar pra mim que tem alguma coisa de especial em algum lugar que eu tô passando, cola, deixa no chat ou deixa uma mensagem tanto aqui quanto lá no YouTube, beleza? Não esquece, Super Game Toy, tudo junto, cola aqui, lá no YouTube, Instagram, Facebook, Pai e TikTok, beleza, galera? Mais uma vez, aqui é Marcelo, Super Game Toy, que eu vos deixo. Muito obrigado pela companhia e fui!